E aí galera do YouTube, aqui quem tá falando é o Renzo. E hoje eu vou fazer um tutorial de Sound Effector. Vou ensinar vocês como fazer essas bolinhas aqui se mexerem de acordo com o som. Valeu! Então vamos lá. Primeira coisa que a gente vai fazer, vamos lá, vou criar um novo arquivo. Botar ele em HD, em Full HD quer dizer. Deixar só um ambiente occlusion, não precisa não. Então vamos lá, primeiro eu vou apresentar para vocês o Sound Effector. Vamos criar um cubo aqui. Vamos botar ele de 50 por 50 por 50. Vamos adicionar um cloner nele. Um graph, cloner. Você bota o cubo dentro do cloner. Só que a gente vai, em vez de botar no eixo X, Y, a gente vai botar no X. 50 e 0. Aí vai aumentando só para ficar um espaçamento pequeno aqui. Tá? Aumentar um pouco a quantidade. Então, aí agora a gente vem, clica no cloner, vem no graph, factor, sound. Se você der play não vai acontecer nada porque você não escolheu arquivo de áudio ainda, então vamos lá. Você vem aqui em sound file, clica nos três pontinhos, eu vou escolher essa música aqui. Botei, se você der play você vê que ela já vai mover, só que ela move todos os quadrados de uma vez só. Então vamos começar a configurar. Primeira coisa é que o Apply Mode está em All, então todos vão se mover de mesma maneira. A gente vem em All e bota em Step. E se você ver, elas vão se mover de maneira diferente. Mas eu não quero que eles se movam, eu quero que eles aumentem de tamanho. Então a gente vem, desliga Position, aumenta Scale e em X a gente bota 10. Não, deixa eu ver. Em Y a gente bota 10. Aí ó, a gente já vê que fica diferente. Ó, isso. Então, agora a gente vem em Effector e agora eu vou apresentar aqui pra você. Lower Cutoff é que ele desliga parte do efeito até os graves e agudos, até o mais grave, ó, quando você bota no máximo só o mais grave que vai se mexer. E o Compression é meio que ele deixa o mais alto e mais baixo mais baixo. Quando uma música estiver muito baixa, você pode aumentar a Compression. Aqui no Filter Shape, por exemplo, essa música, vocês estão vendo que ela tem um caimento grande aqui nessa parte. Vou aumentar um pouquinho a quantidade de frame aqui. Aqui, por exemplo. Aí você vai com Ctrl, clica aqui, marca um keyframezinho. E aqui você bota outro. Você puxa esse aqui pra cima e abaixa esse aqui um pouco. Aí você já meio que equalizou os cubos, que agora não são mais cubos e viraram retângulos. Aí vamos adicionar uma cor a isso aqui, eu vou botar um vermelho com roxo. Por que não mudou de cor ainda? Você vem em parâmetro, color mode on e em default. Aí se você ver, já tomou uma forma e já está agindo com o som. Porém, a gente ainda tem algumas coisas para apresentar. Por exemplo, filtro é quando você quer só que as barras se mexam com o som de alguma coisa. Por exemplo, você quer que fique na parte de... Ó, se vocês verem aqui, tem esse espaçozinho. Essas barras só vão se mexer de acordo com esse espaço que está marcado aqui, que é a largura da banda, que é bandwidth. E a frequência é onde que vai ficar essa banda. Você vai movimentando ela. Entendeu? Só que eu não vou usar isso. Scrub Sound é para quando você estiver mexendo aqui, ó, tocar a música. E até acho que é só isso do Sound Effector para vocês.
Aqui na aba parâmetro vocês escolhem como que vai ser o efeito, que se vai ser em escala, em rotação, por exemplo, ó. Em vez de tocar música, eles vão, em vez de aumentar, vai rodar os quadradinhos, mas a gente quer escala mesmo. Então aqui a gente já tem um conhecimento sobre o Sound Effector e agora eu vou fazer igual o outro efeito que eu tinha mostrado para vocês antes, que são dos círculos de acordo com a música. Então vamos lá. A gente vem aqui, cria um círculo, vamos diminuir um pouco esse círculo e bota o círculo no lugar do cubo e deleta o cubo. A gente não quer que fique assim agora, a gente quer que ele se mova em relação ao tamanho. Então a gente vem em Cloner, deixa assim, não, em Cloner a gente vem em objeto, desliga o Sound Effector só para alterar aqui no Cloner, aumenta a quantidade de Cloner e diminui o espaçamento um pouco. Aumentamos isso, agora a gente vem em Sound, habilita, vem em parâmetro, aí a gente bota Uniform Scale. E aí a gente aumenta aqui, ó, botar uns, acho que tá bom aqui, 5. Tá 6 logo. Tem 6. Uniform Scale que ele vai aumentar de forma uniforme. Color Mode deixa assim. Effector a gente não vai alterar mais nada. De sim, na verdade vou dar uma mexer um pouquinho aqui, equalizado. Agora, o que acontece na música? Ele quando desliga, entre aspas, vai direto pro preto e não tem, entre aspas, um fade. Ó, vai preto, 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 preto. Aí eu não quero isso. Então o que a gente vai fazer? A gente vai adicionar um outro effector que é o delay. Então a gente vem em Cloner, Homograph, Effector, Delay. A gente deixa em Mode Blend. E aqui, ó, vamos botar uma parte da música. A gente escolhe a intensidade do delay, por exemplo. Se você botar no máximo, quase não vai se mexer. Então eu vou deixar em 13%. Só que o que acontece? A gente não quer que elas fiquem se uma entrando na outra. A gente quer que elas meio que uma empurre para a outra. Então como é que a gente vai fazer isso? A gente vai vir aqui na esfera, clica com o botão direito, Simulation Tags, Rigid Body. Agora se você botar aqui no primeiro e der play, elas vão todas se espalhar como colisão. Então você tem que configurar aqui. Você vem no Dynamics, clica, aí vem em Force, em Position você bota 5 no Rotation e 5 no outro. Então se você der play, é meio que eles vão ter uma força para voltar no lugar primário deles. Então elas não vão ter a colisão e sair voando, mas também não vão uma entrar na outra. E aí já fica com um efeito bom. Só que a gente tá com poucos círculos, então eu vou aumentar um pouquinho aqui, vou diminuir o espaçamento e aumentar a quantidade. Vocês não estão vendo isso agora porque tá com o delay ligado, mas quando eu der o play, vocês já vão ver aqui. A gente já tem movimentação, só que tá muito pequeno, então eu vou aumentar aqui no Sound, eu vou no parâmetro, vou aumentar para 10. Aí já fica um efeito melhor. Ó, aí a gente já tá tomando forma do efeito que a gente tava tendo antes. Só que aqui a gente se dá um pré-render, a gente já tem esse efeito muito seco na imagem. Então o que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui, ó, no outro arquivo e vai ver que se dá um pré-render aqui, ó, ele já tem reflexão, um fundo e uma iluminação bem feita. Então a gente vem aqui na window, vamos voltar para onde a gente estava. A gente estava aqui. Vamos botar a gente vai duplicar o Sound Effector para poder dar uma cor melhor aqui. A gente vem aqui no parâmetro, a gente bota a gente bota em Add. Deixa eu der play. O que acontece? Não, a gente tem que vir em Effector também. E a cor a gente vai botar em branco.
Pronto, em branco, se você der um play, vai ficar Effectors aqui. Aí a gente vai puxar um sound no Effector do Cloner. Aí vai deixar a ordem: o primeiro, o segundo sound effector que a gente alterou agora e o delay por último, para o delay afetar os dois sound effectors ao mesmo tempo. Só que tá tudo branco, então o que a gente vai fazer? A gente vai vir no sound 1 e vai diminuir a intensidade. Vou botar aqui, assim tá bom. E aí já vai mudando, já vai ficando com uma cor mais pastel. Só que a gente quer adicionar uma reflexão. Só que se a gente criar um material aqui normal e dar uma reflexão a ele e botar aqui, ele tira a cor a cor anterior do cloner que o sound estava botando, o sound effector. Então, mesmo se você botar mix textures, não vai misturar porque não tem outra textura e o efeito está sendo colocado através do effector. Então, vocês vão vir aqui, ó, no material, vocês vêm em texture e botam em MoGraph Color Shader. E aí no Color Shader ele vai, não, peraí, clear, em Color, você vem em MoGraph Color Shader, que ele já vai misturar com as cores que vão estar embaixo. Isso vai funcionar em qualquer um dos effectors que usa a cor. Aí, deixa eu ajeitar a reflexão, vou botar um Fresnel fraco, assim tá bom. Ok. O que acontece? Tá muito claro, então eu vou vir em sound, vou diminuir um pouco a intensidade, vamos ver. Tá um pouco claro ainda, diminui um pouquinho. Aí sim, tá bom. Só que a gente tem que adicionar um estúdio agora de iluminação. Tirar um pouco o zoom. Rotacionar aqui, botar uma câmera. Rotacionar. Vou em Content Browser. Vou botar um softbox do pack do Grayscale Gorilla. Overhead softbox. Se vocês não tiverem o pack do Grayscale, é simples, é só vocês criarem um softbox, não tem dificuldade. Esse aqui só é melhor porque ele já tem toda a programação no Express, uma programação mais complexa de iluminação. Vocês podem ver aqui, uma programação mais complexa, mas isso deixa para eu falar depois. A gente já botou uma iluminação aqui do softbox, deixa eu só aumentar um pouquinho o tamanho dele. A posição já está certa. Agora eu também tinha posto, não, deixa eu subir um pouquinho o softbox. Tá, a gente já botou a iluminação do softbox, fica bom, só que acontece, em cima você vê a coloração, porém embaixo fica preto. Então o que a gente vai fazer? Eu vou vir aqui, eu vou adicionar uma Linear Skylight, que aí essa Linear Skylight já vai ajeitar a coloração e você vai ver tudo. Só que no fundo do outro, se vocês verem, eu fiz um gradiente, né? Ó, aqui tem um gradiente no fundo. Esse gradiente eu fiz com o background misturado com o Linear Skylight. Então o que eu fiz? No Linear Skylight eu botei um gradiente de preto para um azul escuro e tirei o Simba Camera, só deixei para os materiais. E aí eu criei um background aqui, criei um material novo, vim em Color, Gradient, e vim aqui para editar o Gradient e botei em 2D Circular. Aí no primeiro eu botei um azul bem escuro, na segunda cor eu botei preto. Aí você vem aqui no Background, aplica a cor, tirar um pouquinho daqui do zoom, não.
tá muito rápido essa movimentação e tá com poucos círculos. Então o que eu vou fazer? Vou vir aqui no delay, vou aumentar um pouquinho o delay. E no cloner eu vou diminuir o espaçamento um pouco e aumentar a quantidade. Vinte tá bom, com 64 de contagem. E aí com gradiente, se a gente der um pré-render, a gente vai ver que fica toda a coloração boa, porque já tem a reflexão do softbox aqui em cima de cada círculo e tem um gradiente atrás, só que tá muito escuro, então a gente vai regulando isso com a intensidade do Sound Effector. Ó, tá escuro ainda, então vou deixar um pouquinho. Ó, vamos ver como é que ficou. Ficou bem legal, só que tá com uma reflexão muito forte. Então você vem no material que a gente tinha posto reflexão, diminui um pouco a intensidade do Fernal. Mas se vocês verem, pronto, a gente já tem reflexão, cor e o fundo. E o som já está programado. Então é só vocês darem um play que vocês vão ver que já está tudo configurado. Entendido? Esse é o tutorial de hoje. O meu headset novo chegou e eu vou estar trazendo mais tutoriais agora para vocês. E boas novidades vão vir aí pelo canal. Fiquem de olho. Obrigado. Falou!